Boa tarde, pessoal. Todo mundo me escuta? Bem? Sou a professora Tatiana Ferraz, atualmente coordenadora do Museu Universitário de Arte da UFO, MUNA. E hoje a gente traz para vocês, então, uma querida convidada, muito estimada, Daniela Vicedomani. Esse domínio e vai apresentar para a gente, então, esse campo de atuação da museologia, né? A ideia é que a Daniela faça uma fala, então, apresentando os conceitos básicos, fundamentais da museologia, para a gente conhecer um pouco melhor esse campo de atuação, e também depois a gente discuta e debate um pouco sobre os desafios dos museus nesses tempos de pandemia, né? Antes de apresentar, então, a Daniela, eu gostaria de agradecer a oportunidade, né, de estar realizando esse projeto. Esse projeto, ele é um pouco maior, ele é um projeto do MUNA, que foi aprovado pelo edital do PROMUS, que é um edital específico voltado para os museus da UFO, que foi promovido pelo CIMU, dentro da DCULT, que pertence, então, à Pró-Reitoria de Extensão e Cultura. E, a partir dele, então, a gente conseguiu viabilizar um grande sonho do museu, que é ter um plano museológico. Então, a Daniela também é a nossa colaboradora fundamental na elaboração do primeiro plano museológico que o MUNA está realizando aí desde abril. Um processo bem participativo, com toda a equipe, também convidados externos. Tem sido muito interessante esse processo. Dentro desse projeto, então, do PROMUS, além do plano museológico, a Daniela vai dar essa palestra para a gente hoje e também vai oferecer uma oficina de 2 dias que todo mundo está vai realizando desde abril. Vai ser uma oficina bem participativa, com toda a equipe, também convidados externos. Tem sido muito interessante esse processo. Dentro desse projeto, então, do PROMUS, além do plano museológico, a Daniela vai dar essa palestra para a gente hoje e também vai oferecer uma oficina de 2 dias que todo mundo vai realizando desde abril. Vai ter uma Convido a reunião minha participativa, com toda a equipe, também Dani, deixa o microfone. Ah, não, tá. Ô, Tati, o seu microfone com a minha janela tá desligado, né? meu microfone com a sua janela está ligado, o da Então, Dani que está desligado. desliga com a minha janela, deixa só o de nós três ligado. Ah, tá bom. Vê também se você não tá com a janela do YouTube aberta, não, né? Não, não, fechei Tá. agora. Não, beleza. Tá bom. Então, voltando aqui, então, a Daniela também vai oferecer uma oficina prática, onde a gente vai também fazer aplicar, digamos assim, alguns exercícios sobre museologia, no campo da museologia. Provavelmente iria acontecer em agosto, mas a gente está um pouco ainda, não lançamos as datas definitivas, porque a gente ainda não sabe se esse encontro vai ser presencial ou remoto, vai depender um pouco aí do andamento da pandemia. Então, fica aí no aguardo, vocês que estão nos escutando aí, acompanhem nossos canais, para vocês verem aí essas novas datas, né? Então, passando rapidamente para a apresentação da Daniela. A Daniela, graduada em Arquitetura e Urbanismo pelo Mackenzie, também fez uma pós-graduação em Administração Pública pela Universidade Luigi Bocconi, em Milão, e nos anos 2010, então, foi quando a Daniela, digamos assim, se lançou de cabeça, né, no campo da museologia e fez um mestrado em museologia pela Universidade Lusófona de Lisboa. Ela atua, então, há mais de 20 anos com planejamento e gestão de projetos culturais. Dentre esses projetos,
alguns projetos de museu, desde a elaboração. A Dani atua não só na consultoria de museus existentes, mas também na implementação de novos museus. Isso também é uma experiência bem interessante. E não museus só de arte, museus de outras tipologias também. Já trabalhou, por exemplo, no MASP, no MAN de São Paulo, no Instituto Miyotaki, com várias instituições importantes, o Instituto Paulistano, que é onde ela atua mais. Né? E nas últimas décadas também tem colaborado com produtoras culturais muito importantes, que é a Expomos e a Base 7, que são duas produtoras grandes que também estamos especializadas, focadas, digamos assim, em projetos de museologia, de gerenciamento de acervos, pelos públicos de acervos privados. Então, tem uma vasta experiência também no campo de museus com essa tipologia da artística. Né? Então, fez alguns, dentro assim, dessa colaboração na Base 7, ela também ela fez alguns, implementou alguns projetos de museus, como o Museu do Holocausto, em Curitiba, Cais do Sertão, em Recife, Museu VEG de Ciência e Tecnologia, em Jaraguá do Sul, Memorial da Imigração Judaica, em São Paulo, e mais recentemente, então, ela foi responsável pela coordenação museológica para implementar o Memorial Filhos de Maria Auxiliadora, em Guaratinguetá. Ela é membro do ICOM Brasil e do FOREM, dois órgãos fundamentais que lançam, digamos, as diretrizes, aí os conceitos básicos da museologia aqui no Brasil e no mundo. Então, é com você, Dani, que eu passo a palavra e, desde já, queria agradecer aí o convite, esse desafio que você topou de enfrentar esse grande plano museológico aí, com todas as dificuldades que o Museu Universitário Público dentro... com essa configuração do MUNA tem pela frente, tá? Muito obrigada. Bom, boa tarde, Tati. Eu que só tenho a agradecer a você por essa oportunidade, por você ter me chamado, ter confiado no meu trabalho para realizar esse o primeiro plano museológico do MUNA e também no contexto desse trabalho realizar essa palestra de hoje e posteriormente as oficinas, né? Queria agradecer ao professor Douglas por todo o suporte técnico na palestra de hoje, e toda a equipe do MUNA, o professor Rodrigo, a professora Daniela, o professor Marcos, os bolsistas, a Natália, que o pessoal que se envolveu muito na fase de diagnóstico do plano. Está sendo um trabalho muito interessante, muito envolvente e desafiador. Também queria parabenizar você e a sua equipe por todo o trabalho que vocês têm realizado junto ao Museu Universitário de Arte da Universidade de Uberlândia. Também agradecer a todos os participantes, espero que todos estejam bem e que a gente possa, em breve, superar essa fase difícil, esse momento difícil que a gente vive. Bom, essa palestra, ela está estruturada em três assuntos, né, e ela é o resultado da minha trajetória, né, como você falou, eu comecei minha carreira como voluntária no museu, fiz muita produção, depois em algum momento, trabalhei primeiro em instituições, depois eu fui para escritórios de produção, e em algum momento a museologia me picou, né, esse é um ditado que se fala no meio da museologia, que é o bichinho da museologia me picou, e eu então decidi estudar museologia na Universidade Lusófona. Lá existe uma corrente bem forte, que é a da sociomuseologia, e desde então eu passei a integrar equipes na concepção e no desenvolvimento e implantação de projetos de museus, né, de exposições de longa duração. Então, essa palestra de hoje, ela é fruto dessa trajetória, que é uma trajetória em processo, então, em aprendizado contínuo, né? Então, uma conversa, até diria que informal, né? Então, os três grandes assuntos, eles estão divididos em história, então, vou falar um pouquinho da história dos museus em linhas bem gerais, porque a gente tem um tempo curto, muito assunto para falar, então, história dos museus no Brasil e no mundo. Vou falar um pouquinho da organização do setor,
Depois fechar esse núcleo apresentando as definições de museus compartilhadas pelas comunidades museológicas no Brasil e no mundo. O segundo bloco ele vai falar um pouco da construção do conhecimento do campo da museologia, né? E o terceiro bloco ele vai tentar trazer alguns exemplos de museologia aplicada a partir da apresentação de alguns projetos de museus e exposições que foram organizados pelas empresas Base 7 e Cia das Licenças, com as quais eu colaboro há mais de 10 anos, né? Então, também tenho que agradecer aqui o Arnaldo, a Eugênia e o Ricardo Ribemboim, Arnaldo Spindel, a Eugênia Saturno e o Ricardo Ribemboim, por todo o aprendizado que eu tive com eles até hoje, né? Tati, eu não estou vendo os slides para eu poder passar. Como eu faço isso? Você vai pedir para o Douglas, ele vai projetar. E se você quiser ver, você pode abrir uma outra aba da transmissão. Tá, aí você silencia a aba da transmissão para que não dê uma reverberação. Então, tá? Ah, tá. Então, peraí, deixa eu tentar fazer isso agora, porque eu estou com duas telas simultâneas. Então, uma tela com... você pode deixar a transmissão, só que daí você vai silenciar o vídeo da transmissão para não dar reverberação do som. Tá. Dentro desse projeto, então, do PRUM, além do plano museológico, Daniela, a reverberação que a gente usa, e também vai oferecer uma oficina de 2 dias que o governador vai realizando desde abril. Então, eu estou aqui com vocês e agora eu estou com a outra tela do computador com a palestra com som mudo. Acho que será que eu... Aí, tá. Dani, a gente vai... você vai passando, eu passo com você. É só você me dar um toquezinho tá. Próximo, eu vou passando junto com você. Tá, tá então... Bom? Tá, então acho que você pode começar. Tá bom. Coisas do mundo atual. Você pode falar os números, se você quiser, dos slides, que fica mais fácil para o Douglas também. Quando você quiser voltar e para frente. A gente já está no primeiro slide. Tá bom. Então, tá. Pode passar. Tá. Então, nesse primeiro bloco, como eu falei, eu vou falar uma breve história dos museus no mundo e no Brasil, o percurso brasileiro, a organização do setor e depois vou fechar com as definições atuais de museu. Pode passar. Então, começando pela história, o termo museu ele tem origem na mitologia grega, né? E por volta do século V a.C., ele era associado aos santuários das musas, das 9 musas, divindades inspiradoras e protetoras das artes e das ciências, filhas de Zeus, deus do poder, e da deusa da memória, Mnemosyne. Pode passar. Então, esse termo, ele é pela primeira vez associado a uma instituição, na Antiguidade Clássica, ao Museu de Alexandria, né? O Museu de Alexandria, ele foi um centro de investigação científica e de convívio intelectual. Só que era um convívio restrito à comunidade intelectual da época, né? A museóloga brasileira Valdisa Russo Camargo Guarnieri, que depois eu vou comentar sobre ela mais para frente, uma importante figura, né, no pensamento, na construção do pensamento museológico brasileiro, ela enxergava no Museu de Alexandria um modelo embrionário das instituições acadêmicas universitárias que já revelava uma estreita união entre museu, arquivo histórico e biblioteca. Um segundo momento importante da história dos museus
se inicia com a atitude colecionista do Renascimento, que foi estimulada por viagens ao Oriente, à Grécia, ao Egito, e posteriormente pela descoberta do Novo Mundo. Essas viagens, elas então motivaram a coleção de objetos e a formação então desses gabinetes de curiosidades europeus, que eles reuniam uma diversidade de objetos raros e preciosos que eram para apreciação, né? Num segundo momento, esses conjuntos de objetos, eles começaram a ser classificados, né? Então, esses gabinetes, eles passaram eles se estabeleceram como registros dos avanços da ciência, com a exposição de objetos, com a exposição de coleções de paleontologia, botânica, anatomia, arqueologia, e registrando elas no progresso humano, com a exposição de objetos exóticos e artísticos produzidos para a elite. Então, assim como no Museu de Alexandria, o acesso a esses gabinetes de curiosidades era restrito e elitizado, né? Então, pode passar. Um terceiro momento importante na história dos museus é a fundação do Museu Moderno, né? O Museu Moderno, e a gente já está no século XVII, né, ele é caracterizado pelo protagonismo do Estado, né, na gestão, nas iniciativas, na gestão das coleções, na organização dos museus, só que, diferentemente dos momentos anteriores, ele é um museu que possui maior abertura ao público. Então, já começa a conferir ao museu a sua missão de instrução pública, né. O primeiro museu que a gente conhece hoje, mais parecido com o que a gente conhece hoje, é o Museu Ashmolean. Na gestão das coleções, ele foi fundado na organização dos museus, só que diferentemente dos momentos anteriores, ele é um museu que possui maior abertura ao público. Então, segundo museu, já começa a conferir ao museu a sua missão de instrução pública. O primeiro museu que a gente conhece hoje, é o Museu Ashmolean. Na gestão das coleções, foi fundado na organização dos museus, só que diferentemente dos momentos anteriores, ele é um museu que possui maior abertura ao público. Então, já começa a conferir ao museu a sua missão de instrução pública. O primeiro museu que a gente conhece hoje, mais parecido com o que a gente conhece hoje, é o Museu Ashmolean. Na gestão das coleções, foi fundado na organização dos museus, só que diferentemente Esse museu foi inaugurado em 1929, aqui uma foto dele em 1939 e uma foto da fachada atual, uma foto aí de referência do Museu Nacional de História Natural da Smithsonian Institution, né, localizado em Washington, fundado em 1910. Também quero destacar aqui a fundação do Centro Pompidou em Paris, né, em 1977, que ele inaugura um novo modelo de centro cultural multidisciplinar, de informação e de entretenimento, que foi criado para abrigar a coleção do Museu Nacional de Arte Moderna, né? Então, paralelamente a essa expansão, essa especialização e diversificação, a gente tem uma profissionalização do setor, que ela é promovida pela Fundação de Associações e Agências de Cooperação Internacional. Então, uma primeira agência importante, né, criada no século XX, foi essa Agência Internacional dos Museus, que funcionou durante 20 anos, inaugurada em 1926. Ela permaneceu atuante até 1946, organizou diversas conferências, publicava um jornal, e essa agência, ela foi sucedida pela fundação do Comitê Internacional de Museus, que é o ICOM, que foi fundado em 1946, e hoje é a instituição de referência que agrega a comunidade museológica internacional. O ICOM, ele hoje tem 31 comitês, né, dedicados a tipologias específicas de museus e também a disciplinas específicas.
Um desses comitês é o ICOFUN, né, que é o Comitê Internacional para Museologia, que foi fundado em 1977. E esse comitê, ele é o principal fórum de debate internacional sobre a museologia, e ele possibilitou uma coisa muito importante, que foi a aproximação de teóricos do mundo inteiro, né? Uma outra coisa importante de mencionar é o ICOM também, em 1986, ele elaborou o Código de Ética, que busca, então, estabelecer normas mínimas para a prática profissional e também de atuação dos museus, das equipes, em diversas áreas, como aquisição de acervos, coleta e pesquisa, organização de exposições, enfim. Pode passar. Um quinto momento... ele surge nas décadas de 1970 e 1980, é um movimento chamado de Nova Museologia, é um movimento extremamente importante, que ele surge a partir de um questionamento do papel do Museu da Sociedade. Então, ele convoca o museu a uma postura mais política e socialmente responsável, frente às demandas que a sociedade apresenta. Os museólogos, eles são convocados a contribuir em projetos, por exemplo, de reorganização de centros urbanos, a organizar museus para promoção do desenvolvimento do turismo, para diminuir desigualdades sociais, para promover o desenvolvimento urbano, humano e a inclusão social, né? Então, no âmbito desse movimento, surgem muitas práticas inovadoras que tomam forma nos ecomuseus franceses, né? Que são projetos orientados pelo território da intervenção, do desenvolvimento do forte envolvimento da comunidade local, né? Os museus comunitários, museus de vizinhança, né? Então, aqui eu trouxe alguns exemplos. Por exemplo, o Museu Skansen de Estocolmo, ele é um museu etnográfico que ele foi fundado no final do século XIX. E ele... No final do século XIX, e ele é considerado um museu precursor, né, dos museus comunitários. Aqui eu também trouxe outros exemplos, como o Museu do Mar e da Terra da Carrapateira, que eu visitei em Faro, no Algarve, em Portugal, em 2008. Esse foi um dos últimos projetos, acho que foi o último projeto do museólogo canadense Pierre Mairand, que também é um museólogo de referência no âmbito da nova museologia. Esse museu é um museu muito interessante, porque ele envolveu toda a comunidade de pescadores para selecionar e expor o patrimônio que tá no museu, né? Que a gente pode ver um pouquinho nessas fotos, né? Museu da Maré, no Rio de Janeiro, que é um outro museu comunitário, que faz 14 anos. Então, todo esse movimento, todo esse questionamento, ele mobilizou a comunidade museológica em torno de vários encontros, né, para discussão, para troca de práticas, de experiências. E um marco no movimento da nova museologia foi a Mesa Redonda de Santiago do Chile, né, que foi realizada em 1972, e que ela introduz os conceitos de museu integral, né, que é um museu, que é um museu integral? Ele expressa o compromisso da prática museológica com a totalidade das questões da sociedade, né, e o museu enquanto ação também, museu como instrumento de transformação social. Uma coisa muito importante para se mencionar é que o educador Paulo Freire, ele foi convidado para fazer parte dessa mesa redonda, mas depois a sua indicação não foi aprovada e houve uma fala de uma outra pessoa argentina, enfim. Mas o Paulo Freire, a visão do Paulo Freire, ela influenciou muito também a nova museologia. Um outro encontro importante foi o primeiro ateliê internacional de ecomuseus, Nova Museologia, realizado em Quebec.
Depois teve um segundo ateliê, mas no contexto desses ateliês se criou o Movimento Internacional para uma Nova Museologia, o MINOM, de Portugal, que completa 35 anos e que, inclusive, hoje, amanhã, o MINOM está realizando webinários. Eu participei do webinário de hoje com mais de 170 pessoas, foi bem interessante. Tivemos fala da coordenadora do Museu da Maré, Museu Casa Bumba Meu Boi, de pessoas de ecomuseus do Peru, foi assim, extremamente enriquecedor. 20 anos depois da Mesa Redonda de Santiago do Chile, ocorreu o seminário A Missão do Museu na América Latina Hoje, Novos Desafios, que foi realizado em Caracas, em 1992, justamente para revisitar todas as discussões, né, provocadas pela Mesa Redonda de Santiago do Chile, e que introduziu o conceito de museu integrado, que é uma evolução do conceito de museu integral, que enxerga, então, o museu como uma ferramenta importante na promoção da interação entre o território, o patrimônio e a sociedade, né? Pode passar. Então, aqui é só um confronto rápido entre os questionamentos e as novidades que a nova museologia traz em confronto com a museologia tradicional que se fazia até então. Né? Então, enquanto que a museologia tradicional ela é centrada na conservação de objetos, na investigação, exposição de coleções, ela tem um discurso, de certa forma, autoritário, porque é um discurso definido pela equipe técnica, o público é como sujeito passivo, como observador, apreciador, ela é limitada ao edifício do museu, em centros urbanos, promove saberes isolados, é mais monológica. A nova museologia ela vem confrontar tudo isso, então ela enxerga o patrimônio local como uma ferramenta de desenvolvimento social das populações, das comunidades. Ela é uma museologia muito democrativa, que ela busca com muita força socializar a função da preservação. Então, a gente fala em inventários participativos, como ocorreu no Museu da Terra e da Carrapateira, né? Naquele exemplo que eu trouxe no slide anterior. Então, o público ele é protagonista nos processos de musealização. Ele participa das ações de seleção, das ações de inventário, das ações educativas. Então, nesse sentido, a nova museologia ela introduz um conceito de território expandido, ela agrega saberes multidisciplinares, então ela faz cruzamento com várias áreas do saber. Ela é uma museologia que procura o diálogo, dialógico. Né? Pode passar? Bom, o sexto momento, que eu até estou pensando assim, acho que não é o sexto momento, porque a gente agora está vivenciando um momento muito... não sei nem a palavra, é um momento difícil, a gente não sabe o que vão ser os museus pós-pandemia, né? Então, assim, esse sexto momento, ele é marcado pelo fenômeno da globalização, que ele se inicia em meados da década de 90, né, com o advento das novas tecnologias, da internet, telefonia mais acessível. Então, a globalização ela vai acentuar o deslocamento das pessoas, de bens, de capitais, de informações, e isso começa a provocar assim, uma alteração na percepção do tempo e do espaço, provocando uma sensação de como se o mundo tivesse mais compacto, que o tempo passasse mais rápido, então uma sensação de aceleração da história, e que isso começa a provocar o que um historiador francês chama, o Joël Kandal, uma febre patrimonial, né? É como se a gente estivesse sofrendo de um medo, de uma amnésia coletiva, o medo do esquecimento, então vamos colocar tudo em museus, vamos fazer museus, né? A partir desse, então esse momento ele é marcado por uma diversificação de museus. Então a gente tem museus temáticos, né? Então o Museu do Fado em Lisboa, tem o Museu do Pão, Museu do Azeite, Museu do Vinho do Porto, Museu do Futebol, museus monográficos, como o Museu Cais do Sertão, que foi inaugurado em Recife em 2014, eu participei desse projeto, um projeto com curadoria da Isa Grinspoon Ferraz.
Então, a entrada desse museu, a gente tem uma grande vitrine com réplicas das roupas usadas pelo Luiz Gonzaga nos shows, que exalta o saber, né, as tradições do artesanato, do artesão do sertão. E depois também tem toda uma narrativa, um percurso expositivo que fala do modo de viver, do modo de comer, enfim, resgata toda essa memória do sertão nordestino, né? Museus de grife, como o Museu Guggenheim, que tem uma sede inaugurada em Bilbao, em 1997, parece que vai abrir um novo Guggenheim em Dubai. Museus espetáculos, esses museus grandes, como esse museu que eu fiquei impressionada, que eu visitei, acho que faz uns 3, 4 anos, é um museu que chama Cidade da Cultura, na Galícia, em 2011, foi inaugurado em 2011, é um projeto do arquiteto Peter Eisman. Outra questão importante nesse momento dos museus é que as narrativas expositivas, elas ganham uma linguagem, com o advento dessas novas tecnologias, as narrativas expositivas, elas ganham uma linguagem muito mais dinâmica e interativa, né? Então, toda exposição que a gente vai hoje, todo museu, ele tem aí recursos multimídias, projeções mapeadas, telas touchscreen, né? Uma outra característica importante é a preocupação com a acessibilidade universal, né, através de projetos de acessibilidade e educação inclusiva. Outra questão importante de pontuar nesse momento é a constituição do programa Ibermuseus, que foi criado em 2007, e que é um programa de colaboração entre museus ibero-americanos, né? Então, assim... Em resumo, esses são os 6 grandes momentos da história dos museus no mundo, mas assim, acho que a gente vai começar a ter um 7º momento, né? Porque a gente ainda não sabe como vai ser os museus pós-pandemia, né? Acho que agora a gente está discutindo muito questões relativas à proteção dos acervos, como fazer um monitoramento. Antes dos acervos, as pessoas, né? Os profissionais de museus, né? Discutindo como vamos reabrir as medidas de segurança, será que a gente vamos ter que mudar o percurso expositivo, além do distanciamento, esse percurso vai ter que ser unidirecional, enfim, a gente não sabe muito bem ainda como que vai ser esse museu pós-pandemia, a gente vai discutindo mais práticas. Os seminários que eu tenho participado, inclusive esses do Minon, e eu vou participar de um outro, né, sobre a importância do papel social dos museus, né, em tempos de crise, eu acho que os museus, eles estão se abrindo para as comunidades, principalmente os museus comunitários. Por exemplo, o Museu da Maré, ele participou de uma campanha, ele está muito, ele está ajudando as comunidades com distribuição de alimentos, cestas básicas, né. Então, estava num seminário outro dia com a presença do professor Mário Chagas, que é uma outra figura muito importante na nova museologia, na sociomuseologia, e se falou no estreitamento das paredes do museu. O museu se abrir mais para a sociedade, para ver o que está acontecendo, porque a gente está realmente no momento de uma crise política, econômica, sanitária, e que está escancarando muitas fragilidades da sociedade atual, né? Enfim, vamos agora passar para o percurso brasileiro. Pode passar, Douglas. Douglas, está tudo bem com você? Posso continuar? Tudo bem, Dani. Tá. Então, a gente pode identificar uma primeira experiência de prática museológica no cenário brasileiro com a instalação do Palácio de Friburgo no Recife do século XVII, durante o período de invasão holandesa, né? O Palácio de Friburgo, ele tinha uma pequena coleção de arte, também tinha um jardim botânico, né? Então, a gente pode considerar que essa é uma primeira experiência tímida de prática museológica, né? No século XIX, a gente tem a implantação do modelo clássico europeu. Então, o modelo clássico europeu é um modelo que vai reunir, classificar e expor as coleções. Então, a gente tem, em 1818, a fundação do nosso saudoso Museu Nacional, no Rio de Janeiro, o antigo Museu Real. Temos museus em outras capitais, como o Museu Paraense Emílio Guelde, em Belém, Museu Paulista, da USP, a Pinacoteca do Estado de São Paulo, né?
Pode passar. No século XX e XXI, a gente pode entender que nós vivenciamos a consolidação do cenário museológico brasileiro. Novamente, a gente não sabe o que vai acontecer pós-pandemia, né? A gente espera que das dificuldades de hoje, a gente possa oportunizar experiências inovadoras e que sejam mais engajadas socialmente, que promovam igualdade, desenvolvimento social, enfim, inclusão, né? Então, essa consolidação do cenário museológico brasileiro era marcada pela proliferação, a dispersão regional e diversificação de instituições. Então, a gente tem a inauguração do MASP em 1947, Museus de Arte Moderna no Rio de Janeiro, Museu do Homem do Nordeste, em Recife, que é um museu que exalta uma identidade local, Museu Universitário de Uberlândia, inaugurado em 1996, Museu de Artes e Ofícios de Belo Horizonte, em 2005, que é o primeiro do tipo, né, no Brasil, o MAC USP, que foi inaugurado em 1963 e que hoje ocupa a antiga sede do DETRAN, né. E também esse momento é marcado pela organização e regulamentação do setor. Então, aqui, na organização... Pode passar, Douglas, por favor. Na organização do setor, eu vou pontuar alguns marcos, tá? Então, o primeiro marco importante é a criação do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, em 1987. Ele se chamava SPHAN, né? Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. A fundação do ICOM Brasil, em 1948. Criação da Associação Brasileira de Museologia, em 1963. Aqui, um marco importante é a criação do sistema COFEM, Conselho Federal de Museologia, e o Conselho Regional de Museologia, que hoje possui 5 regiões, né? Nós temos 5 conselhos regionais de museologia. Então, esse sistema ele foi criado em 1984. Ele foi criado justamente para... Ele foi criado para fazer o registro profissional e também fazer a fiscalização do exercício da profissão, né? Então, até então, a gente pode se dizer que a gente não tinha, assim, uma política pública sistematizada no Brasil. Então, no início do século XXI, assim, a gente tem um marco muito importante, que é o estabelecimento da Política Nacional de Museus, né? Que a gente, então, pode enxergar, em 2003, a sistematização de uma política pública para o setor museal brasileiro, que estabelece princípios norteadores para o fazer museológico e eixos de programas, né? Então, a partir desse momento, a gente tem a criação do Sistema Brasileiro de Museus, em 2004, que ela vem, então, ela é direcionada a facilitar o diálogo entre os museus e instituições pares, procura também promover uma gestão das instituições, dos acervos e dos processos museológicos, fortalecer sistemas de museus existentes, como o Sistema Estadual de Museus de São Paulo, o SISEM, que existe desde 1986, e também criar novos sistemas de museus, sejam a nível regional, estadual ou municipal, né? Então, por exemplo, em 2013, a gente tem a criação do Sistema Estadual de Museus de Minas, né? E também articular redes temáticas de museus. Em 2006, a gente tem o Cadastro Nacional de Museus, que desde então, há 14 anos, já mapeou 3.700 instituições. Pode passar, por favor. Aqui a gente tem dois momentos muito importantes com a Lei 11.904, de 14 de janeiro de 2009, que institui o Estatuto de Museus, e a obrigatoriedade das instituições em elaborar e implementar o plano museológico, né? Então, a gente está nesse momento no museu, é um momento muito especial de reflexão para o museu, né, universitário da Universidade de Museu Universitário da Universidade de Uberlândia. Então, assim, nós fizemos todo um trabalho, né, Tati, de diagnóstico, primeiro conceitual do museu, do MUNA, para revisitar a sua missão, o seu conjunto de valores, os seus objetivos estratégicos, e a partir de toda essa reflexão, desse planejamento conceitual da instituição, a gente passou a fazer o diagnóstico de
de todos os programas elencados no plano museológico, que é o programa institucional, programa de gestão de pessoas, programa de acessibilidade, arquitetônico, educativo, enfim, são 12 programas, né, que o IBRAM indica, mas obviamente que esses programas eles são adaptados a cada realidade museológica, a realidade de cada instituição, né? Então, essa lei institui a obrigatoriedade da realização desse documento, que é uma ferramenta super importante de planejamento estratégico para as instituições museológicas. Na sequência, é emitida a Lei 11.906, que cria o Instituto Brasileiro de Museus, o IBRAM, em 2009. Então, o IBRAM ele é o órgão responsável pela Política Nacional de Museus e pela melhoria de serviços no setor. Por exemplo, aumento de visitação, arrecadação dos museus, fomento de políticas de aquisição e preservação de acervos e criação de ações integradas entre os museus brasileiros. Também o IBRAM ele administra diretamente 30 museus federais, um exemplo desses museus é o Museu Nacional de Belas Artes, do Rio de Janeiro. E ele também faz a coordenação do Sistema Brasileiro de Museus, né? Atualmente, o Instituto Brasileiro de Museus, ele está vinculado ao... Infelizmente, a gente também vive um momento de ruptura no cenário museológico, porque a gente vivenciou a extinção do Ministério da Cultura, que se tornou uma secretaria, que depois foi vinculada ao Ministério da Cidadania e depois passou a ser vinculada ao Ministério de Turismo, né? A gente teve aí, o ano passado, o movimento para a extinção do IBRAM, né? Isso para falar que eu acho que, apesar das dificuldades que a gente vivencia, eu acho que, e a gente ter essa ruptura, né, nesse cenário político atual, a gente tem uma classe museológica que está mobilizada, né, e que impediu a extinção do IBRAM, a transformação do IBRAM numa agência, né. E, por fim, um último ponto importante para falar da organização do setor é o estabelecimento, o lançamento do Plano Nacional Setorial de Museus, que esse é um documento de planejamento global a longo prazo, que ele estabelece diretrizes, estratégias, ações e metas por eixo estruturante e setorial, que é por tipologia de museu, né? Pode passar. Então, quando a gente estuda um pouquinho toda essa documentação produzida, esses documentos, o que a gente pode enxergar? Quais são as premissas basilares, né, que orientaram a organização do setor museal no Brasil, né, para gestão e planejamento desse setor? O patrimônio cultural brasileiro ele é enxergado como ferramenta de inclusão social e de promoção da cidadania. Ele também enxerga a importância de um planejamento integrado, né, da interdisciplinaridade, agregando diversas áreas de conhecimento, como economia, museologia, educação, arte, turismo, ciência e tecnologia, né? Enxerga os museus como espaços de discussão, interação, pesquisa e conhecimento, a importância da participação da sociedade nos processos museais, museus como espaços de referência cultural para as cidades, necessário para a afirmação de identidades, valorização da memória e promotor da integração das comunidades locais. E também reconhece a função social do museu na sociedade, né? E, por fim, destaco também a valorização do profissional do museu, tanto no que toca à sua formação, como a importância de se ter um museólogo no corpo técnico das instituições. Pode passar? Em relação à formação, eu vou destacar aqui alguns cursos, né? O primeiro curso de conservador de museus ele foi estabelecido foi idealizado pelo Gustavo Barroso, que é considerado o pai da museologia brasileira. Então, esse curso ele foi inaugurado em 1932. Ele, de 1932, acho que até 1978, ele... E atualmente na Unirio. Em 1970, a gente tem a criação do curso de graduação em museologia na Universidade Federal da Bahia.
Em São Paulo, a gente tem a criação do primeiro curso de especialização em museologia na Fundação Escola Sociologia Política de São Paulo, da USP, que foi um curso idealizado pela Valdiza. Ele funcionou de 1978 a 1992. Ele terminou logo depois a morte precoce, né, da museóloga. Tivemos o curso de especialização em museologia do MAIUSP, que funcionou de 1999 a 2006. No âmbito de Minas, a gente tem a criação do curso de museologia na Escola de Direito, Turismo e Museologia da Universidade Federal de Ouro Preto, em 2008, e dois anos depois, esse curso foi criado na Escola de Ciência da Informação da Universidade Federal de Minas. Né? Em São Paulo, a USP, os museus da USP, né, Museu de Zoologia, de Arqueologia e Etnologia, o Museu de Arqueologia e Etnologia, o MAC, o Museu Paulista e o Museu de Zoologia, eles organizaram esse programa de pós-graduação em Interunidades, PPGMUS, que funciona desde 2018. Né? Quando eu fui fazer esse curso, ele tem um intercâmbio com a Universidade Lusófona. Então, quando eu fui fazer meu mestrado, eu comecei meu mestrado em Lisboa e pude continuar aqui em São Paulo. Fiz um pouco da minha carga curricular, cursei duas matérias na USP. Né? Acho que pode passar. Então, concluindo esse primeiro bloco, né, sobre a história, né, dos museus, eu queria, então, compartilhar com vocês as definições atuais de museus que está no Estatuto de Museus, está uma definição compartilhada pela comunidade nacional. Né? Então, o museu é uma instituição sem fins lucrativos, de natureza cultural, que conserva, investiga, comunica, interpreta e expõe para fins de preservação, estudo, pesquisa, educação, contemplação e turismo, conjuntos e coleções de valor histórico, artístico, científico, técnico ou de outra natureza cultural, abertos ao público, a serviço da sociedade e de seu desenvolvimento. A definição do ICOM atual é muito similar, né? Então ela também destaca o museu como uma instituição a serviço da sociedade, aberta ao público, que conserva, investiga, comunica e expõe o patrimônio material e imaterial da humanidade, do seu meio ambiente, para fins de educação, estudo e lazer. Eu trouxe aqui também o Comitê ICOFON. Ele está revisando a definição atual de museu e eles partiram dessa nova proposta que está em revisão. Né? Eu até participei de uma pesquisa, dei minha opinião sobre essa definição, que, a meu ver, ela é um pouco longa, né? Enfim, então vocês, né? Acho que eu não vou ler, mas enfim, depois a gente pode disponibilizar, Tati. Então, essa eles objetivam uma definição mais abrangente, só que, enfim, eu acredito que essa visão ela ficou longa demais. Então, é uma definição que ainda está em revisão. Eu acho que a gente pode passar para o próximo bloco. Então, o próximo bloco, ele vai discorrer sobre a construção do conhecimento no campo da museologia. Né? Então, a gente vai falar das correntes, das ideias, né, sobre a museologia, vai falar da cadeia operatória museológica, o que envolve, quais são as operações mais importantes dessa cadeia. Vou trazer alguns teóricos e autores e indicações de leitura. Então, a gente pode passar. Então, o campo de conhecimento da museologia, ele apresenta diversas correntes de ideias, né? Aqui eu trouxe algumas correntes, a meu ver, essas correntes, elas são complementares, né? Então, a museologia como estudo da finalidade e organização dos museus, museologia como estudo da implantação e integração de um conjunto de atividades direcionadas à preservação e ao uso da herança material e cultural, museologia como estudo dos objetos de museu,
museologia como estudo da musealidade, né? A musealidade, o que significa musealidade? A musealidade é um conceito que expressa uma representação da realidade a partir dos processos de musealização, que, por sua vez, quais são esses processos de musealização? Eles compreendem, então, a cadeia operatória museológica de pesquisa, de preservação e de comunicação de objetos que anteriormente foram sinalizados, foram valorizados pelo homem por sua relevância como documento, testemunho e autenticidade no território dos museus. Né? Essa última corrente, que é a museologia como estudo da relação específica do homem com a realidade, foi uma corrente desenvolvida pela Universidade de Brno, que é uma escola tcheca, né? E a museóloga Valdisa Rússio Guarnieri, ela evoluiu essa corrente e ela introduziu, então, o conceito do fato museal, que é o entendimento dela, o que é o fato museal? É a relação onde que ele se expressa? Ele se expressa através da relação do homem e objeto no enclave dos museus. Então, esse é um conceito muito... Essas duas últimas correntes, né? Como museologia como estudo da musealidade e a museologia como estudo da relação específica do homem com a realidade, são as mais adotadas pela comunidade museológica, né? Então, partindo dessa corrente de ideia, né? Da museologia como estudo da musealidade, da relação do homem com o meio ambiente, no enclave dos museus, apresento aqui, então, o conceito da cadeia operatória museológica, né? Então, a cadeia operatória museológica, ela vai se iniciar com a seleção pelo homem, pela sociedade, das referências patrimoniais, daquilo que ele quer preservar para a geração futura, né? Então, a partir dessa seleção inicial, dessa identificação dessas referências patrimoniais, inicia-se, então, um processo de preservação. Então, essas referências, elas vão passar por processos de salvaguarda, de documentação, de conservação e de comunicação, né, por meio de exposições, de ações educativas e culturais. E a partir desse processo, por meio, né, desse processo de musealização, essas referências patrimoniais, então, elas são transformadas em herança para as próximas gerações. Né? Então, esse processo da cadeia operatória museológica, ele continuamente acompanhado, deveria ser, né, por processos de planejamento, gestão, avaliação, e ele articula questões transversais, né? Questões de meio ambiente, sustentabilidade, desenvolvimento social, econômico e cultural, inclusão social, democratização, diversidade e, atualmente, a pandemia do Covid, né? Então, todos os museus agora eles tiveram que de uma hora para outra, né, se reinventar, né, como continuar a exercer o seu papel na sociedade diante desse isolamento, né, que a gente já vai para o quinto mês de isolamento, a gente vai para 5 meses de museus fechados. Então, ele articula essa série de questões transversais e envolve uma multidisciplinaridade de profissionais, museólogos, profissionais de documentação, conservação, restauro, história, artistas, artes visuais, profissionais gestores, arquitetura, engenharia, design, profissionais de multimídias, né? Educação, acessibilidade, marketing, jornalismo, videoartistas, editores de vídeos, enfim. Então, aí é um conjunto de questões de profissionais envolvidos nesse fazer museológico, né? Pode passar. Então, agora eu vou falar um pouquinho desse tripé da cadeia operatória museológica, que é formado pela pesquisa, pela conservação e comunicação, né? Então, a pesquisa em museus, ela se configura em trabalhos intelectuais de produção de conhecimento, que pode ser relacionados às coleções
e as atividades das instituições museológicas de maneira geral, né? Então, nesse contexto, a pesquisa ela direciona gestão de coleções, por exemplo, ações de aquisição e documentação, concepção de exposições de longa duração, exposições temporárias, produção de publicações, ações educativas, ações de musealização de patrimônio material e imaterial, reflexões sobre a missão e o funcionamento do museu, né? Aqui nesse slide eu trouxe algumas imagens de um momento de capacitação da equipe educativa, de uma exposição que foi que aconteceu no Farol Santander, de agosto do ano passado até janeiro desse ano. A exposição chamava Contemporâneo Sempre, Coleção Santander Brasil. E nós tivemos o privilégio de contar com a colaboração da Percebe, que fez o projeto educativo, e da Amanda Tojal, que presta uma consultoria em acessibilidade e educação inclusiva. A gente conseguiu executar uma bancada de acessibilidade com relevos táteis e também audiodescrição. Então, a gente aqui tem umas fotos desse momento da capacitação, do encontro com o curador Aguinaldo Farias, e depois algumas imagens da equipe em atendimento, né? Por exemplo, essa exposição ela está para ir para Porto Alegre, e a gente já teve que revisar essa bancada de acessibilidade. A gente vai conseguir deixar, continuar com os relevos táteis, só que a gente vai fazer uma bancada, produzir uma bancada maior para que a gente possa ter duas pessoas simultâneas nessa bancada, com um distanciamento seguro, e também os relevos táteis, eles podem ser higienizados. Só que a audiodescrição das obras, ela vai passar a ser via um web app que a gente está desenvolvendo, né? Então, a gente já está tendo que adaptar essa exposição pós-pandemia, né? Pode passar. Preservação. Então, a preservação, ela compreende um conjunto de operações dedicadas à gestão administrativa de coleções. Então, ela vai orientar ações de aquisição e descarte, inventário e documentação, conservação preventiva e restauração, planejamento e supervisão do acondicionamento apropriado das obras, documentos em exposições ou em reservas técnicas, procedimentos relacionados ao deslocamento dos acervos, né, da coleção de dentro e fora do museu, dentro das reservas técnicas. Né? Pode passar. Comunicação. A comunicação, ela compreende todas as atividades que vão transmitir, que vão fazer a extroversão do conhecimento produzido para o público, né? Através da organização de exposições, ações educativas, ações de acessibilidade de educação inclusiva, ações culturais, produção de artigos científicos, publicações, elaborações de websites, apps, participação em redes sociais, né? Então, agora, nesse momento de pandemia, principalmente essas ações em websites, participação em redes sociais, é o que está dando a sobrevida aos museus. Eu acho que está levando, eu acho que a gente tem uma oportunidade de se reinventar, né? Por exemplo, aqui eu trouxe um exemplo da ação do Muna, que é um bate-papo com convidados no YouTube. Trouxe um exemplo de um app que foi realizado para a exposição Chiharu Chiota, Linhas da Vida. Essa exposição teve em São Paulo, inaugurou em Brasília em 2 de março, ficou aberta 2 semanas e está fechada desde então. Então, são quase 4 meses de fechamento. Então, a gente está aí fazendo todo um... O CCBB já providenciou um novo programa educativo em casa, enfim, a gente também teve que atualizar o app, né? Também num outro webinário que eu participei outro dia, eu soube de uma ação muito interessante do Museu do Futebol, dedicada aos idosos. Eles estão fazendo, conseguiram fazer uma atividade, eles fazem atividades semanais através de um agendamento, eles se aproximam das pessoas. É uma atividade muito interessante. Pode passar? Então, aqui, quase que fechando esse segundo bloco, eu queria destacar, então, que a cadeia operatória museológica, ela reflete um conjunto de operações dedicada a garantir a integridade
e a preservação dos acervos do patrimônio para gerações futuras, né? E que a museologia, apesar dela ser reconhecida como uma área de conhecimento autônoma, ela se articula com outras áreas do conhecimento. Então, é uma forte dimensão interdisciplinar da museologia. Pode passar? Aqui eu trouxe algumas indicações de teóricos e autores. A maior parte deles são teóricos na área da museologia, mas tem também historiadores, antropólogos, sociólogos, né? Aqui eu gostaria de destacar a Valdisa, né? A Valdisa Rússio Camargo Guarnieri, que ela foi uma personalidade de referência no cenário da museologia brasileira, tendo inclusive contribuído para o estabelecimento das bases do pensamento museológico brasileiro contemporâneo, museológico contemporâneo, e ela foi certamente uma das primeiras profissionais do Brasil a defender uma museologia mais engajada socialmente, na qual o foco era a relação social inerente entre o homem e objetos representativos de sua memória, né? Professor Upiano, Paulo Freire, Marília Xavier Cury, Mário de Souza Chagas, né? os professores Mário Canova Moutinho e Judith Primo, da Universidade Lusófona de Lisboa. Pode passar? Aqui, algumas indicações de leitura, depois, Tati, eu posso até, você pode fornecer meu e-mail, quem quiser mais indicações, eu posso, enfim, tudo. Completamente disponível, só que o site do CISEM, esses dois links, eles disponibilizam vários documentos e publicações de referência, né? Aqui eu estou destacando uma publicação recente do ICOM, que é Conceitos-Chave de Museologia, que foi uma publicação que foi editada, né? A coordenação foi do ICOFON. E esses dois livros do ICOM Brasil, que é o ICOM Brasil e o Pensamento Museológico Brasileiro, documentos selecionados, e Valdisa Rússio Camargo Guarnieri, Textos e Contextos de uma Trajetória Profissional, essas duas publicações, elas têm dois volumes e elas foram organizadas pela Maria Cristina Bruno, né, que é outra referência na museologia brasileira. Foi coordenadora do MAIUSP, acredito que ela ainda é coordenadora do PPGMUS, né? Quem quiser beber um pouquinho mais da fonte da sociomuseologia, a Universidade Lusófona de Humanidades e Tecnologia de Lisboa, ela edita uma publicação semestral do Departamento de Museologia dedicada à formação em museologia social. Então, eles editam essa publicação desde 1993. Então, tem muita, muita publicação interessante lá. Eu recomendo. Tá? Eu não sei como a gente está de tempo. Será que a gente pode falar um pouquinho, apresentar alguns projetos de museus, exposições? Estamos com uma hora de live. Então, já estamos. Você Será quiser que eu... escolher um case para apresentar, tá. E daí tá. Eu posso fazer os assim, comentários finais, ver se tem alguma pergunta. Tá, combinado. Então, eu trouxe alguns projetos, eu vou falar muito rápido. Todos esses projetos de museus e exposições, eles são de proponência e organização geral das empresas Base 7, Projetos Culturais e da CIA das Licenças. Vou falar aqui rapidinho do Museu VEG de Ciência e Tecnologia, que foi inaugurado em Jaraguá do Sul, em 2014. Esse foi um projeto de reestruturação de um percurso inicial existente. A gente reestruturou o museu em dois grandes módulos e 11 unidades expositivas. O primeiro grande módulo, ele falava mais de todas os princípios científicos de funcionamento de geradores, transformadores e motores, né? Porque VEG, ele tem as iniciais dos fundadores, né, dessa empresa, que ela começou numa garagem e se transformou num parque industrial gigantesco, né? Então, a gente dividiu, é uma empresa que produz geradores, transformadores e motores elétricos, então esse percurso está setorizado nesses dois grandes núcleos.
o núcleo que vai falar dessas descobertas, invenções, dos motores, das partes dos motores, onde que essas invenções se aplicam, e um segundo módulo que vai falar um pouquinho mais da história da empresa, da memória da empresa, memória institucional, e também do impacto da empresa na região e no mundo, e a visão de futuro da empresa, né? Então, pode passar. A gente vai para o slide 30. Estamos no 30. Posso continuar? Então, aqui, imagens, né, o percurso expositivo ele começava com um túnel de imersão, onde as pessoas começam por um túnel de imersão, onde as pessoas recebem projeções de frases, de conceitos, de fórmulas. Depois a gente tem uma sala com experimentos científicos e a partir dessa sala a gente tem a exposição de peças, né, do acervo, de motores, geradores. Né, eu gosto muito dessa sala 4, que chama Fabricação e Montagem, que a gente deu a gente ressignificou todo um acervo de equipamentos históricos da WEG. A gente tem várias sessões, e em cada sessão a gente apresenta a máquina e o material processado antes de ser processado e depois de ser processado. E, além disso, a gente produziu vídeos que mostravam como esse processo de acontece, né? Como uma peça entra na máquina, o que, que acontece, como ela sai. Enfim, pode passar. A gente também apresentou uma linha do tempo dos motores. Vou pedir aqui. Também tivemos a colaboração de colaboradores da empresa, né? A gente recolheu depoimentos, a WEG também tem um centro de formação, então os estudantes, os alunos desse centro de formação, eles produziram objetos para esse núcleo do museu. Foi bem, bem bacana isso, ter esse envolvimento da comunidade local, né? Dos colaboradores da empresa. Pode passar. O museu também tem uma sala que tem uma projeção mapeada, que a gente já existia uma maquete gigantesca da região, então a gente elencou alguns equipamentos importantes na região, e aí a gente fez uma projeção mapeada, que é acessada por um painel touch, né? Também depois um outro recurso multimídia, ele ilustrou a WEG no mundo, né? Pode passar. Aqui vale destacar que a gente teve de novo a colaboração da Amanda Tujal para o projeto de acessibilidade, então a gente fez um projeto de acessibilidade e educação inclusiva bem completo. Esse museu ele tem piso podotátil, ele tem maquete tátil dos espaços expositivos, eles têm recursos multissensoriais, como um globo tátil, um motor tátil que é dividido em várias partes, né? Então a equipe também local recebeu capacitação para recepção de públicos com necessidades especiais. Pode passar. Aqui é o museu vivo, o museu recebendo as pessoas, os visitantes. Pode passar. Aqui algumas imagens do Memorial das Filhas de Maria Auxiliadora. Esse projeto é um xodó meu também. Esse museu ele foi fundado num edifício histórico da congregação. Ele começa com um percurso enaltecendo os patronos da congregação, depois fala da história da congregação no mundo e no Brasil, da sua expansão no Brasil. Pode passar. Aí depois, como esse percurso está dividido em duas alas, e o prédio ele tem uma coexistência funcional, né? Ele é um prédio que recebe crianças, que recebem aulas, salas de aula, tem uma igreja, né, no meio do percurso, né? Então é um espaço que tem vários usos, né? E a gente teve então que instalar esse percurso expositivo nesse prédio. Então a gente fez uma simulação de uma procissão para interligar uma ala 1 com a ala 2 do museu, né? Então aqui numa das imagens a gente vê aí
uma cenografia, né, de uma simulação de uma procissão com os estandartes que foram recolhidos em escolas da congregação. Essa, a gente tem aqui também esses dois hábitos que foram costurados pelas freiras da congregação, então a gente teve também um envolvimento grande das freiras, né, na produção, enfim, no processo, né, de construção da expografia. Aqui uma sala dedicada ao Monsenhor Filippo, que era um padre, que foi empreendedor e que morou nesse prédio, né? Então a gente resgatou alguns documentos históricos, tentou reproduzir um hábito que ele usava para entronizar a Maria Auxiliadora nos lares, né, em Guaratinguetá. Também fizemos uma pesquisa de campo para resgatar a tradição na representação dos santos locais. Foi uma pesquisa realizada pelo Thiago Gualberto, um colaborador também do Museu Afro, né? Pode passar? Bom, é muito assunto. Museu do Local de Curitiba, que foi inaugurado em 2011, que é o primeiro museu, pode passar, o primeiro museu do Holocausto, né, primeiro museu com essa temática no Brasil. O Museu do Holocausto, ele está embaixo de uma sinagoga também, coexiste com uma escola. É um percurso cronológico, né, desse período trágico da história, pode passar, e que dentro do, ele tenta aproximar essa temática do Holocausto ao universo brasileiro através, por exemplo, dos justos, né? Nós tivemos justos brasileiros, né, que tentaram proteger os judeus do Holocausto. Temos depoimentos de sobreviventes que se estabeleceram em Curitiba. E também a gente tentou aproximar a temática, quer dizer, ampliar a temática por uma questão mais universal, trazendo um painel no final do percurso, que ele também fala de outras épocas infelizes da história humana, de outros genocídios, enfim. Isso são questões que são pontuadas e que são trabalhadas pela equipe educativa. Pode passar. Exposições. Aqui eu vou pontuar algumas exposições, como essa Rafael e a definição da beleza, da divina proporção à graça. Pode passar. Então, a gente teve obras de importantes museus italianos, vieram duas tapeçarias enormes, né? Pode passar. A exposição Caravaggio e seus seguidores, que aconteceu em quatro pontos, Casa Fiat de Cultura, MASP, Palácio do Planalto, Museu Nacional de Belas Artes, de Belas Artes e Buenos Aires, pode passar. Então, essa exposição do Caravaggio e essa também do Rafael, o que eu queria pontuar é o seguinte, é que essas exposições internacionais, assim, o foco é em toda a logística envolvida no deslocamento desses acervos, seguro. Por exemplo, Caravaggio teve que vir em três voos, a gente teve que dividir 50 obras em três voos, nós tivemos diversas instituições, cada instituição envia um courier, então você imagina, é uma demanda muito grande por uma logística no deslocamento das obras, na recepção dos couriers e na montagem dessas obras, né? Porque o courier vem, fica 3 dias e só vai embora quando a obra está na parede, né? Pode passar. A exposição da Shiharu Shiota, pode passar, que está, então, atualmente fechada no Centro Cultural do Banco do Brasil de Brasília, e a gente, então, ainda não sabe quando vai reabrir essa exposição. O que eu queria destacar aqui nessa exposição é que o centro dessa exposição foi, além das obras da artista, foi uma instalação site-specific, que a gente ocupou em São Paulo, o vão central do Centro Cultural do Brasil, e em Brasília a gente fez uma ocupação da caixa de vidro, né? Vocês podem ver nessas duas imagens, o canto superior esquerdo é a ocupação no CCB de São Paulo, e o canto superior direito é a ocupação do pavilhão de vidro. Essa imagem de baixo também foi uma ocupação muito, ficou muito bonita porque ela é penetrável, né? Em Brasília essa instalação ela ficou penetrável, né? E no canto, uma outra questão interessante é que essa instalação no canto inferior esquerdo, que ela chama Internal Lines, ela foi também realizada na Japan House, paralelamente, simultaneamente à exposição no CCBB de São Paulo, né? Então a gente teve também uma parceria com uma instituição, com a Japan House, e que permanece durante todas as itinerâncias, porque
a produzida na Japan House está viajando, está em Brasília, e se tudo der certo, se a pandemia nos permitir, ela vai para o Rio de Janeiro. Tá. Por fim, queria falar, pode passar, que às vezes um projeto de pesquisa, como foi o projeto do catálogo Raisonner, do artista Leonilson, que foi idealizado e realizado pelo projeto Leonilson, ele pode também se desdobrar em exposições, que foi o que aconteceu. Então, a partir da pesquisa, né, da produção do catálogo Raisonner do Leonilson, produziram-se duas exposições, pode passar. Agora eu estou no penúltimo slide, que é o slide 51, Douglas. Aqui eu trouxe uma série de fotos da exposição montada na Galeria de Arte do SESI, que ela teve um espaço educativo no âmbito, no percurso expositivo mesmo. O Leonilson, ele gostava de, ela fazia, bordava, né, uma das técnicas utilizadas por ele, e tinha oficinas diárias de bordados, e foi assim um sucesso. Então, no final da exposição, todas as paredes do espaço educativo, elas estavam assim, cobertas, e os bordados eram lindos, com mensagens lindas. Depois o projeto do Leonilson ficou com algumas. Eu acho que é isso. Muito obrigada pela atenção. Desculpa se eu falei muito rápido, se não fui muito clara. E novamente eu agradeço pela oportunidade e pela escuta de vocês. Fico à disposição. Dani, nossa, não sei nem o que falar. Foi muito bom. Foi um super panorama que você fez, passando pela história dos museus, ficando um pouco esse campo da museologia, falando sobre, inclusive, as linhas, né, as diferentes linhas que a museologia tem, né, e, inclusive, possibilidades, né, fiquei pensando, a gente tem muito preocupação também com os nossos alunos e alunas, né, então a museologia, esse campo dos museus é um campo que eles podem atuar também, especialmente... Com certeza! A gente tem um grande laboratório, que é o MUNA, né? Um privilégio. Com certeza. Pouquíssimas universidades têm um museu como o nosso, universidades públicas, né? Uma coleção incrível, né? Então, eu acho que é legal também para que esse público dos estudantes também possa ter uma ideia, digamos assim, do que é um campo enorme, complexo, vasto, muitos profissionais envolvidos, muitos conteúdos transversais, né? Então, isso foi muito interessante de ver um campo tão rico e tão vasto que a gente pode explorar e que os alunos e as alunas também podem explorar, né? Nesse sentido. Tem muita potencialidade. Eu vejo esse campo, apesar da pandemia, né? Eu acho que é um campo... que vem crescendo muito. Com certeza. Ganhando muito. Pelas políticas públicas que a gente vê, né, desde o sistema de museus, depois o IBRAM, depois os museus BR, enfim. Tudo. Uhum. E fora também as especializações, os cursos de formação que vem crescendo, né, não só de especialização agora, mas também de pós-graduação, de graduação. Então, isso também é bem interessante. Eu fiquei pensando, assim, no nosso, digamos assim, no nosso museu específico, né, e voltando, assim, para a nossa tipologia, talvez eu faça dois últimos comentários, que já estamos aqui passados uma hora e quinze da nossa conversa, como ninguém lançou nenhuma pergunta, só comentários, assim, agradecendo, falando que foi realmente muito bom. Eu queria... apontar duas coisas, talvez que a gente possa pensar a partir da nossa situação, do nosso museu, né? Que é um museu universitário e um museu com a tipologia de arte, né? De artes visuais, especialmente de arte contemporânea. Então, pensando nisso, eu queria que você comentasse um pouco também dos meses que a gente tem convivido aí, os últimos meses, né? Se você acha que no plano museológico, na concepção do plano museológico, pensar esse museu,
qual é o desafio de se ter um museu, né? Quais seriam os conselhos ou as diretrizes que você daria no contexto de um museu universitário, primeiro, né? Quais são os grandes desafios que você se deparou, digamos assim, que você apontaria como um diferencial, como uma singularidade dentro do nosso contexto? E também pensando nessa questão da formação, né, do museu como um laboratório, né, pensando nessa ideia do MUNA como um laboratório, né, e para aqueles estudantes que estão interessados, que possam vir, né, a se interessar por esse universo de atuação, né, que habilidades, né, que formação, que habilidades que você apontaria como interessantes para que esse estudante se aproximasse desse campo e se formasse e fosse, digamos assim, estimulado a enveredar para picado pelo bichinho, como você fala lá no começo, né? Eu acho que é interessante a gente pensar nesse perfil, porque, obviamente, o perfil dos nossos alunos e alunas não é necessariamente só, né, a gente sabe que no curso de artes visuais não sai só artistas, né, sai todo um arsenal de possíveis agentes culturais que trabalham dentro desse campo das artes visuais, né? Então, eu queria que você talvez pudesse apontar para os estudantes que tipo de habilidades, interesses, formação, né? Eu costumo dizer, por exemplo, quem trabalha com catalogação, né, como você sabe, já me envolvi em vários catálogos que eu usei, porque eu sou aquela pessoa obcecada, completamente obcecada, e pela informação, pelo detalhe, pela correção, meio detetive também. Então, eu queria saber se, para atuar no campo da museologia, você também vislumbra algumas habilidades e interesses que os alunos possam enveredar nesse campo. Eu vou falar a partir da minha perspectiva. Eu, por exemplo, me formei em arquitetura em 1994 e eu sempre gostava de história. Gostava de visitar museus e comecei como voluntária no MAN de São Paulo. Fiz bastante produção, depois então, passei por um momento de reflexão, foi aí que eu fui estudar museologia, e hoje eu me considero, eu sou museóloga, né, mas uma museóloga gestora, eu faço a gestão de todos os projetos, né, então, logicamente, acompanho as questões relacionadas à conservação preventiva dos acervos, acondicionamento, tudo, mas eu faço a compatibilização de diversas equipes, de projetos de arquitetura, de elétrica, de climatização, de comunicação visual. Obviamente que eu trabalho com uma série de colaboradores, né? A gente tem que ter uma equipe composta por produtores, por coordenadores de conteúdo, por revisores, por editores, pesquisadores. Mas, enfim, isso para dizer que, assim, eu não visualizo um perfil específico. Eu acho que o universo de trabalho na museologia é tão vasto, é tão diverso, que as pessoas podem se encontrar nele. Eu me encontrei nele fazendo essa parte da gestão, de organização dos processos, de planejamento e organização dos processos, que é uma coisa que eu gosto muito, né? E depois ver o projeto, o processo se materializar numa exposição, numa instituição, uma exposição visitada, então isso dá um feedback muito direto, né? E, enfim, são processos, porque são aprendizados, você realiza uma exposição, você avalia e você reavalia coisas para um próximo projeto, mas isso para dizer que eu acho se eu fosse estudante de um museu universitário, de uma universidade que tivesse um museu universitário, nossa, eu não hesitaria em
em colaborar com o museu, né? Porque o Muno ele tem um acervo extremamente interessante, extremamente representativo, né? De arte moderna e contemporânea. E está aberto para esse laboratório de experiência, né? Então, enfim, podem ser alunos de letras, alunos de design, alunos de arquitetura, de cenografia, de artes, né? Enfim, fico pensei agora, por exemplo, nessa exposição da Shiharu, só para a gente tinha, assim, a gente teve três exposições simultâneas, a gente montou a exposição no CCBB, a exposição na Japan House e aquela instalação site-specific. Então, só aquela instalação site-specific foi uma exposição para se montar, porque a gente teve que organizar, mobilizar toda uma equipe de montadores, de segurança, profissional de segurança do trabalho, locação de andaime, bombeiro, foi uma operação assim, extremamente, que envolvia muitos riscos, né? Então foi uma, e tudo para montar aquela instalação, que é de uma delicadeza fenomenal, mas que por trás de toda essa delicadeza tinha um exército de pessoas, né, trabalhando. Então acho que para responder isso, Tati, eu diria que a pessoa tem que, não sei, tem que se interessar por história, se sensibilizar pela preservação das nossas referências patrimoniais, gostar de ter uma afinidade com as instituições museológicas, gostar de visitar exposições, acho que tem um interesse, né? Isso em relação a essa questão. Em relação à singularidade dos desafios de um museu no âmbito universitário, o que eu assim, de maneira muito... Está sendo um desafio, é uma experiência nova para mim. O que eu senti foi o desafio. Eu acho que o primeiro desafio de todo museu é se comunicar com o seu público, é tocar esse público, é estreitar, como eu escutei isso em uma outra palestra, que eu acho assim, isso tão você tem que estreitar, o museu tem que estreitar suas paredes, ele tem que dialogar, ele tem que tocar as pessoas, ele tem que participar, ser presente do cotidiano das pessoas. Então, se o museu não conversa, né, então ele não existe. Eu acho que uma outra coisa que o professor Mário Chagas falou no outro seminário recentemente é isso, que o museu, vou até ler aqui algumas anotações. Museus, eles são vida, né? Se museus sem vida, museus devem servir para a vida, né? Então, uma citação do professor Mário Chagas. Se o museu não serve para a vida, para as pessoas, lógico que ele tem uma função de preservar as referências, os vestígios que são considerados de interesse, né, público para gerações futuras, mas se ele não conversa, se ele não serve para a gente, para as pessoas, então... mas assim, eu acho que esse então seria um desafio, esse é o primeiro, né, a razão de ser do museu, mas no âmbito universitário, talvez todas as instâncias, né, para se operacionalizar essa cadeia operatória, e também estreitar essa ponte do museu com a sua comunidade universitária e com o seu entorno. Eu acho que talvez penso nessas duas questões como desafios, sendo que o maior é esse diálogo com a vida, com as pessoas, porque acho que essa é a razão de ser, né? Ele tem que ter esse diálogo aberto. Muito bem, comunicar é a palavrinha de ordem, né? Uma coisa, é um desafio mesmo. Comunicar, estreitar relações, construir relações, redes, fortalecer as redes, as parcerias, as trocas, porque é tudo, acho que a vida é um processo, né? Assim, estou aprendendo. Acho que não existe uma, acho que na museologia não existe uma
existem essas operações científicas, né, de preservação, conservação, mas como o processo vai se dar, ele é muito único, né? Ele, cada território, cada comunidade, cada contexto, acho que tem a sua singularidade. Eu acho que no âmbito do MUNA, eu acho que talvez essa... Todas essas, essa, esse universo, né, de departamentos, de né, a gente até brincava, né, comentava isso nas nossas diagnósticos, puxa, mais uma sigla, essa você não conhece, mais um departamento, mais uma sigla, um programa, são tantas caixinhas, né, que a gente se perde, né, mas enfim. Com certeza, até chegar no MUNA, né? Até chegar no MUNA, mais uma. Mas é um desafio mesmo, né? Organizar, como gerir um museu dentro de uma estrutura universitária, dentro, né? Todas essas instâncias, né? Essas instâncias. Parece até, né, a gente brinca que é uma instância, assim, quase... fantasmagórica. Mas, assim, uma outra coisa que eu penso muito é que esses desafios fazem a gente... acho que eles provocam a criatividade, as reinvenções, as inovações, as superações. E eu espero que esse momento que a gente passa atualmente, né, que a gente já vinha de um momento difícil, de extinção de ministério, crise econômica, crise política, agora essa crise sanitária, eu espero que a gente, que os museus pós-pandemia se renovem. Nós temos que nos renovar, né? Ah, com certeza, né? Acho que uma das... E acho que tem a ver com o que você falou de comunicação, né? De comunicação, como estreitar, como estar tão, tão perto, mas longe. Muito bem, Dani, olha, já passamos aqui de uma hora e meia, teria muitos assuntos ainda, ótima conversa aqui para a gente falar, vamos deixar o gostinho para o pessoal que está nos assistindo, agradecer também quem resistiu bravamente até agora. Obrigada. E quem sabe, fica o convite aqui para se inscrever na sua oficina. A gente ainda será um prazer. Mas a gente espera conseguir realizá-la aí, e para o pessoal ficar nos acompanhando aí nos nossos canais, principalmente o Instagram, o Facebook, que em breve divulgaremos as datas, né? Mas olha, foi ótimo, foi que bom, maravilhoso, tá. Dani, obrigada, super. Eu que agradeço de novo, muito obrigada pela oportunidade, obrigada a todos por terem participado, e até a próxima. E até a próxima. E parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigada, Dani. Nossa, acho que foi... Tem sido muito bom para o MUNA e para a equipe toda. Acho que é um super aprendizado para todo mundo. Mútuo. Obrigada mesmo. Sendo recíproco. Obrigada. Um beijo. Um beijo, bom resto de semana. Para vocês cuide, também, se cuidem. Fiquem em casa. Tchau. Beijão. Tchau, obrigada.